Hey, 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 a Artúria volta a superar-se, desta vez completando e reestruturando um conjunto de plugins que já era perfeito e que agora passa a ser ainda mais que perfeito. E isto vem mesmo a calhar, porque eu estou precisamente no mês da fase da mistura finalíssima do meu disco, que atrasou o prazo de lançamento, portanto tenho aqui um bocadinho mais de margem. Mas eu estou a falar, é claro, da FX Collection 2, que para aquelas três pessoas que ainda não sabem o que é a Artúria, é a combinação dos módulos de efeitos vintage mais cobiçados de todos os tempos, com o twist de estarem potenciados pela tecnologia mais moderna do áudio digital, não é? Este vem numa suite de 22 plugins de classe mundial, o Eflex Collection, portanto a novidade é que ele traz agora 7 novos plugins, 200 novos presets e muitos melhoramentos no workflow, tudo pelo mesmo preço que antes, portanto intuitivo e acessível. Ter acesso a estes plugins é incrível porque proporciona uma qualidade de estúdio acessível às mãos de músicos e produtores de todos os estilos e habilidades, até mesmo eu, que de outra forma não conseguiriam ter acesso a isto, não é? Portanto, eu estava-vos a dizer que o FX Collection se expandiu de 15 a 22 plugins, abrangendo tudo desde compressores analógicos clássicos, preamps, reverbs, delays, phasers, filtros, enfim, esta coleção junta todas as ferramentas que nós precisamos para misturar, masterizar e customizar cada aspecto do nosso som de forma minuciosa e profissional. As grandes novidades deste upgrade são os 3 Bus FX. Estou a falar de Bus Force, um poderoso e original processador em paralelo com 4 módulos distintos, Filter, EQ, Compressor e Saturation, que é um plugin perfeito para a fase de mistura, a fase onde eu estou. Comp Diode 609, baseado no icónico compressor e limitador estéreo da Neve, que tem uma resposta crunchy e cheia de caráteres e que é ótimo, por exemplo, para baterias. EQ Seitral 295, um equalizador estéreo clássico com curvas musicais gentis e um fio de transistor quentinho, baseado na cobiçada consola de broadcast da Siemens, um clássico também. Depois temos os 4 Modulation FX, que eu já mostrei aqui em pormenor no canal, podem ir ver esses vídeos. São eles o Chorus Dimension D, um chorus de uma simplicidade sublime, com 4 modos de operação para suaves chorus stereo em apenas um clique e, sobretudo, aquela emulação perfeita dos circuitos BBD Bucket Brigade Device. Temos também o Phaser Bitron, que é um dual phaser elusivo que transporta um charme de pedal de guitarra boutique com 2 circuitos de phaser e opções de routing avançadas. Temos Flanger BL20, uma única e rara pérola de estúdio que vai desde uma subtil abertura estéreo até uma modulação composta e complexa que poderia ser de um outro planeta. Temos Chorus June 6, baseado no clássico chorus do synth Juno 6. Este é um chorus que traz uma riqueza estéreo massiva, um calor analógico e um movimento subtil com apenas um toque num botão. O que é que temos mais de updates? Temos o Delay Tape 201, que agora tem múltiplas opções de preamp, o original RE201 preamp, nenhum preamp, e ainda um recém-modelado preamp da Germanium, para aquele crunch clássico. Temos também tutoriais mais pormenorizados, e agora já nos podemos tornar mesmo mestres em conhecer cada plugin até ao seu mais íntimo detalhe. Com estes novos tutoriais integrados, não temos que ir ler os manuais de instruções destes equipamentos, que para além de explicarem cada pormenor destas máquinas, também nos dão dicas de como as usar. É muito fixe. Temos também como novidade um browser de presets redesenhado, ou seja, agora o FX Collection 2 tem o mesmo browser intuitivo que o V Collection, que no fundo nos permite escolher os nossos presets preferidos de forma simplificada, podendo também filtrar a nossa pesquisa e salvar os nossos presets preferidos. Muito prático. Bem, isto é realmente incrível, é como ter um estúdio inteiro dentro do nosso computador, dentro do nosso DAW.
Para mim, que sou um tipo minimalista, isto é realmente um sonho, porque não tenho cabos por todo o lado. Posso montar o meu estúdio onde eu quiser, em espaços pequenos, que infelizmente às vezes é a única possibilidade que temos, é montar estúdios nos nossos quartos ou em salas pequenas. Portanto, isto é mesmo, mesmo incrível. E pronto, e neste vídeo apenas que vos quis trazer esta novidade, esta bomba que é o FX Collection 2. Vou deixar o link aqui na descrição para vocês poderem adquirir o vosso através do site da Arturia. Nos próximos vídeos eu vou querer fazer, vou querer explorar aqui em mais detalhe os novos plugins, sobretudo os Bass Effects, pois fiquei muito curioso de os usar nas misturas do meu novo disco. Vou começar pelo Bass Force em princípio, portanto fiquem atentos para ver esse vídeo. Subscrevam este canal para não perder esses vídeos e os próximos. Um grande, grande abraço do sempre vosso Martim. Namastê.